Fala, galerinha esperta! E aí, vamos lá para o nosso resumão? Depois dessa teleaula aí bacana aí do nosso querido professor, vamos fazer o nosso resumão para depois você fazer a atividade, beleza? Vamos lá no quadro, nossa aula 9.2 de geografia, beleza? Nós estamos falando, não esqueçam, né, de geopolítica, né? Nós estamos falando que a todo momento vivemos em um mundo em construção, né? E nós estamos nessa construção na parte 1 dela, ok? Bem, olha só, né, essa daí é a imagem interessante que você não pode perder de vista, que é a nova ordem mundial. Professor, essa nova ordem mundial, professor, quem é que manda? Olha, tá aí, ó, os grandes círculos aqui, ó, das polarizações do poder, né? Mas podemos dizer que, de uma forma geral, podemos dizer que o mundo ele é multipolar. Professor, multiprofessor, quer dizer muitos? Exatamente, né? Então, na época da Guerra Fria, o mundo era bipolar, ok? Isso não se discute. Agora, nessa nova ordem mundial, a essência do poder no mundo não está mais na mão de duas superpotências. Agora temos várias potências mundiais, né? Como nós estamos vendo ao longo das aulas, né? Então, multi são várias fontes, né? Polar, ou seja, vários polos de poder no mundo, ok? Vamos lá no quadro. Então, a gente pode ver que essa nova ordem mundial, você está vendo aí uma lista, né? Nós vimos aí, ó, que tem uma lista que divide, né? O norte desenvolvido e o sul subdesenvolvido. Mas podem ver, galera, que o norte ele faz uma curvinha aqui, ó, e pega a Oceania, que faz parte ainda no norte, embora esteja no sul, ok? Professor, sul da onde? Hemisfério sul, galera, beleza? Então, embora a Oceania esteja no sul, no hemisfério sul, ela ainda faz parte do norte desenvolvido, ok? E quem faz parte desses países do sul subdesenvolvido? América Latina toda, a África toda, a Ásia, beleza? E quem faz parte desse norte desenvolvido? Canadá, os Estados Unidos, a Europa Ocidental, a Europa Oriental, a Europa Ocidental, beleza? Então, vocês podem ver aí que nós temos áreas de influência no mundo agora, porque a União Soviética deixou de existir, tá? Então, a ordem econômica é uma palavra-chave nesse novo mundo, tá? Então, não é mais quem tem o maior poder bélico, o maior poder de guerra, e sim, são poderes econômicos, ok? Japão, ele tem um grande arsenal bélico? Não. É uma grande potência econômica, ok? Os Estados Unidos não. Os Estados Unidos é um caso à parte, né? Porque nós sabemos que, além de ela ser uma grande potência, ela também é uma grande potência econômica, ela também é uma grande potência, né, nuclear, de grande poder bélico, o maior exército do mundo, principalmente em termo tecnológico, ok? Vamos lá, continuando. Então, nessa nova ordem mundial, né, a gente teve fatores importantes aí, ó, né? Na década de 90, né, teve esse fim dessa Guerra Fria aí, né? Vimos aí diversas circunstâncias políticas e econômicas, né, que determinaram as novas orientações nas questões internacionais e a relação entre os países, que eu falei que está relacionado principalmente por questão econômica, beleza? Vimos também a questão da Alemanha, né, que toda vez que você pensar em Alemanha e o desenvolvimento dela e a ascensão dela, você não pode deixar de lembrar do Plano Marshall, né? Beleza? O Plano Marshall, esse implementado pelos Estados Unidos para a reconstrução da Europa e inclusive na Alemanha, beleza? E em 90 teve essa reunificação das duas Alemanhas e que se reafirmou como uma potência lá na Europa, beleza?
E aí também, como eu falei para vocês, ó, uma outra potência, né? O Japão, tá? O Japão. Ele se recuperou muito rápido também, com avanços, o quê? Econômico, ó. Não é questão bélica, não. É questão econômica. Deixa eu mudar aqui a cor aqui, ó. Botar um vermelhinho, tá? Então, ó, geralmente, olha, palavra econômico aí, tá? Para você sempre estar ligado na questão dessa multipolaridade que visa a questão mais econômica, tá? E aí, professor, como é que foi que o Japão conseguiu se recuperar no pós-guerra? Lembro que para a Europa teve o quê? O Plano Marshall. Plano Marshall fez a reconstrução, foi investimento maciço dos Estados Unidos na Europa. Já para o Japão, anota aí, ó, vamos lá grifar a palavra que você não pode deixar de esquecer, tá bom? Você não pode esquecer essa palavrinha-chave aí do crescimento do Japão em relação ao seu desenvolvimento. Vamos lá no quadro. Olha só. Plano Marshall, Europa. Japão, Plano Colombo. Ok? Então, não deixe de associar ao crescimento do Japão, tá? É o Plano Colombo. Beleza? Também é providenciado pelos Estados Unidos. E a China, professor? Tá aí, ó. A China, ela é uma grande ascensão, né, no cenário mundial. Ela é uma grande potência econômica, ela é uma China que está e faz parte dessa globalização e ela tem várias multinacionais ao longo do mundo, em todos os lugares, em vários lugares do mundo. A China, ela é um caso à parte, ela é, ao mesmo tempo que ela ainda é socialista, ela abriu o mercado, a questão econômica, ela se tornou capitalista. Ok? Então, fique aí com as suas atividades e daqui a pouco a gente volta para ver se você acertou tudo. Beleza? Um abraço. Vamos lá, galerinha esperta. Então, vamos ver se você acertou as questões aí. Beleza? Vamos lá no quadro. Então, falamos aí sobre a China, né, no finalzinho da aula, e vamos ver nossas atividades aí. Vamos ver se vocês conseguiram acertar. Vamos lá, questão 1. A China é apontada hoje como uma futura superpotência mundial. Galera, a gente já pode dizer que ela não é, ela está muito próximo de ser. A gente pode ver aí, ó, a questão das várias disputas, principalmente econômicas, de frente aos Estados Unidos. Entenderam? Então, realmente, ela acaba por chegar e se colocar nesse imenso mercado. Não esquecendo que a China tem 1,3 bilhão de pessoas. Muita gente consumindo, né? Então, é um consumo interno muito grande. Então, muita gente também quer vender para a China. E, ao mesmo tempo que ela se desenvolve, ela vende produtos para o mundo todo. Beleza? Então, ela realmente está muito próximo de ser essa superpotência que fala a questão. Vamos lá. Apesar de sua abertura gradual e do aumento das desigualdades sociais... Professor, lá na China tem desigualdade social? Tem. Lá não é só mil maravilha, não, galera. O país oferece uma série de vantagens para o capitalismo internacional. Assinale a única alternativa falsa. Olha aí, galera. Então você não vai achar o que é verdadeiro. Você tem que procurar o que é falso em relação a essas vantagens, beleza? Letra A. O grande mercado consumidor real e potencial que o país oferece. B. A localização privilegiada junto às economias que mais crescem no mundo contemporâneo. C. A sólida infraestrutura em termos de transporte, energia e comunicação. D. Mão de obra muito farta. Galera, será que lá tem mão de obra muito farta? Sim, professor, o senhor acabou de falar que lá tem 1,3 bilhão de pessoas. Sim, exatamente.
o nosso querido aluno, que é top das galáxias da mediação tecnológica, não vai deixar de perceber isso. Acabamos de falar anteriormente. Então, 1,3 bilhão de pessoas quer dizer que tem muita mão de obra lá, tá? E extremamente barata em relação a outros países da região. Então, galera, realmente a única que é falsa aí, ó, localização privilegiada junto às economias que mais crescem no mundo contemporâneo. Essa é a única que é falsa. Parabéns aí para você que acertou, beleza? As outras estão totalmente corretas em relação à China. A gente queria a quê? A falsa, beleza? Então, a localização da China não é uma localização tão privilegiada, né? Ela se encontra ali na Ásia, né? E ela tem que fazer um sistema, uma logística muito interessante, né? Via mar, via aérea, né? Para fazer essa comunicação econômica em todo o mundo, beleza? Vamos para a questão 2. A indústria japonesa desenvolveu-se aceleradamente no pós-Segunda Guerra Mundial. Beleza. Isso a gente também já viu, né? Entre outros motivos, esse fato deveu-se aos grandes investimentos de capitais norte-americanos em grupos industrializados japoneses? B. A presença no país de grandes reservas de carvão, petróleo e minério de ferro. E aí, galera, lá no Japão tem tanta riqueza de recursos naturais assim? Lembra que vocês já viram isso. C. A existência de grande mercado comprador, representado pela China e pela Coreia do Sul. D. A localização privilegiada do país em relação aos mercados americanos e europeus. E letra E. A existência no país de enormes reservas de ouro que permitiram elevadas exportações de capital. Então, né, a indústria, a questão pede, entre outros motivos, esse fato deveu-se a quê? Vamos lá. A letra A, né? Lembra que a gente falou? Olha lá, ó. Aos grandes investimentos de capitais norte-americanos em grupos industrializados japoneses. Lembram que a gente falou isso para vocês? O plano Colombo. Exatamente, ouvi alguém falar isso aí. Exatamente. O plano que reestruturou e ajudou o Japão a crescer e se tornar a potência econômica que é hoje foi o plano Colombo. Vamos lá. Próxima questão. Uma questão de Enem. Vamos ver aí se você está ligado, se você está antenado, garotinho, garotinha. Vamos lá. E detalhe, hein? Essa questão aí, ó, questão 3, ela é questão de Enem, já é para treinar você aí para acertar aí questões do Enem. Se você acertar essa questão aí, ó, realmente você ficou aí entre os melhores, beleza? E é isso que a gente quer na mediação, que você esteja sempre no meio dos melhores alunos, beleza? Vamos lá. Os chineses não atrelam nenhuma condição para efetuar investimento nos países africanos. Outro ponto interessante é a venda e compra de grandes somas de áreas, posteriormente cercadas, por se tratar de países instáveis e com governos ainda não consolidados. Teme-se que algumas nações da África tornem-se literalmente protetorados. Não esquecendo que, por país instável, é aquele país que ele é frágil em relação à sua questão política. Os governos ainda não são consolidados, são governos frágeis, né? Então, realmente, a China, ele não atrela nenhuma condição para efetuar esse tipo de investimento, beleza? Embora sejam países instáveis e frágeis em relação aos seus governos, ok? Vamos lá. A presença econômica da China em vastas áreas do globo é uma realidade do século XXI. A partir do texto, como é possível caracterizar a relação econômica da China com o continente africano? Então, este é o comando da questão, né? Ele quer saber como é possível caracterizar a relação que a China tem
com os países africanos, né? A, pela presença de órgãos econômicos internacionais, como o Fundo Monetário Internacional, FMI, e o Banco Mundial, que restringem os investimentos chineses. Que restringem. Uma vez que estes não se preocupam com a preservação do meio ambiente. B, pela presença de órgãos econômicos internacionais como o FMI e o Banco Mundial, que restringem os investimentos chineses, uma vez que estes não se preocupam com a preservação do meio ambiente. C, pela aliança com os capitais e investimentos diretos realizados pelos países ocidentais, promovendo o crescimento econômico de algumas regiões desse continente. D, pela presença cada vez maior de investimentos diretos, o que pode representar uma ameaça à soberania dos países africanos ou manipulação das ações destes governos em favor dos grandes projetos. E letra E, pela presença de um número cada vez maior de diplomatas que pode levar à formação de um mercado comum sino-africano, ameaçando os interesses ocidentais. E aí, galera? Beleza? Então, a presença cada vez maior de investimentos diretos, que pode representar uma ameaça à soberania dos países africanos, né? Ou manipulação das ações desses governos em favor dos grandes projetos, né? Se nós falamos que são países que têm uma certa instabilidade econômica, também fica um pouco mais, digamos que chega a ser uma vantagem para algumas empresas chinesas estarem fazendo esses investimentos diretos nesses países, beleza? Parabéns aí para você que acertou letra D, ok? Questão 4. A reunificação alemã converteu-se em um processo de adequação das distintas realidades dos dois países para que a Alemanha se convertesse em um único Estado, com o oferecimento dos mesmos direitos a todos. Frente a essa situação, discorra, escreva, né, sobre como aconteceu esse processo e as consequências dela para a Alemanha, né? Então, vamos falar aqui para você, né, que sempre a gente fala, você, querido aluno, querida aluna, teve que produzir, né? Você produziu um texto aí. Eu quero apenas que você entenda que aqui não é um pensamento rígido, né? O que a gente quer, sim, que seja um pensamento criativo, mas baseado naquilo que a gente viu em aula, né? Você tem que produzir um texto e algo que tiver neste sentido que a gente vai ler daqui a pouco para você vai estar correto. Beleza? Vamos lá ver algumas dicas de como poderia ser essa resposta? Vamos lá. A reunificação, propriamente dita, começou na Alemanha Oriental com a chamada Revolução Pacífica, que foi uma onda de protestos gigantescos, desobediência civil, que teve como estopim os protestos na Praça da Paz Celestial na China, que foi reprimida violentamente pelo governo chinês com o uso de tanques de guerras, né? O governo da Alemanha Oriental elogiou a repressão na China, o que causou uma onda de protestos solidários que acabaram se transformando em um movimento de massa. Partidos ilegais foram criados e fóruns de discussão popular que exigiam eleições democráticas e passagem livres para a Alemanha Ocidental. Diante dessa pressão, o Politburo, né, que é esse Politburo? É o comitê executivo de numerosos partidos políticos lá da China, né, dos países, países comunistas, tá? Então, o Politburo alemão votou a favor, o que causou um êxodo enorme de pessoas para o lado ocidental e finalmente redundou no abandono e subsequente destruição, o que acabou com o Muro de Berlim, que essa história a gente já viu, né? Que foi a queda do Muro de Berlim, né? E aí, ó, para finalizar nossa aula, vou aí deixar uma dica aí de um rock and roll para você ouvir, né? Quando você ouvir essa música, ah, o professor Jorge falou que isso tem a ver com a queda do Muro de Berlim. Scorpions.
Scorpions fez uma música chamada Wind of Change. Não sei nem se eu estou falando em inglês perfeito, mas é exatamente assim que é o nome da música, Wind of Change. Ouça aí e você vai, procura no YouTube, né, Ventos da Mudança, né, Scorpions, Wind of Change, e retrata, né, é um vídeo que fala do fim da União, da queda do Muro de Berlim, e retrata a realidade daquela época, beleza? Então fica a dica aí dessa música aí, você aproveita, faz essa articulação do conhecimento de língua inglesa, né, com geografia e arte. Beleza? Galerinha, é o que temos por hoje. Forte abraço e até a próxima.